Fala moçada, começando mais um vídeo no canal e hoje eu vou mostrar para vocês aonde encontrar a lagosta para completar essa quest da Úrsula. A gente encontra no bioma de Glade of Trust. Então vamos lá, pessoal. Vamos tentando essas primeiras bolhas. Não foi dessa vez, vamos continuando, vamos para essa bolha aqui. E aí, pessoal, a nossa lagosta. Então é isso, pessoal. Espero que tenha gostado. Se inscreva no canal, deixa o like e um abraço.